Então, meu nome é Samuel Kerr, eu trabalhei a vida toda com canto coral. Destacar uma qualidade marcante de Samuel Kerr. Um músico fantástico, organista de primeira, tantos anos trabalhou naquele órgão magnífico da Igreja Presbiteriana Unida de São Paulo. Um professor de tantos resultados em trabalhos de graduação e de pós-graduação na Unesp. Arranjador, compositor, dirigente de corais no país inteiro. Mas eu diria que a marca que fica de Samuel Kerr é sua simpatia natural, seu sorriso, a sua amizade, a sua conduta com as pessoas, tanto alunos como professores, como companheiros, quanto amigos. É uma personalidade que o Brasil teve e é uma personalidade que o Brasil perde. Vamos sentir muita falta dele e acredito que este encontro de corais faz a homenagem para a pessoa certa, uma grande personalidade da música coral brasileira, Samuel Kerr. Meu nome é Carlos Cerqueira, sou regente aqui na cidade de São Paulo. É um privilégio muito grande poder falar um pouquinho sobre o Samuel Kerr, sobre a minha relação com esse grande profissional do canto coral. Eu conheço o Samuel Kerr já há muito tempo, mas a nossa amizade se tornou mais forte, mais presente. Eu creio que depois da aposentadoria dele na Unesp, a gente começou a conversar mais, começou a se encontrar mais. Teve uma época que a gente conseguia se encontrar toda semana para tomar um café e falar sobre projetos, né, sobre os meus projetos que eu estava fazendo. Eu sempre queria contar para ele o que estava acontecendo. Ele me ajudou muito nessa empreitada com os encontros de corais, com os corais que eu rejo, com os temas que eu queria trabalhar com o coro. Então toda semana a gente se encontrava, tomava um café e ficava conversando durante horas sobre isso aí. Durante um tempo ele quis que eu ligasse a física, que é a minha primeira formação, com os projetos do canto coral, e eu sempre saía pela tangente. Chegou uma hora que ele desistiu e a gente continuou a conversar sobre outras coisas. Eu posso dizer que o Samuel foi como se fosse um supervisor para mim nesses últimos tempos, por conta desses projetos que eu tinha. Ele sempre me orientava, sempre dava umas dicas muito boas de como eu continuar com isso ou como consertar algumas coisas. O Samuel é uma pessoa muito querida, né? Uma pessoa que eu, pelo menos, não conheço ninguém que fale o contrário disso, né? Talvez ele tivesse algumas pessoas que se opunham ao trabalho dele, que não gostassem do trabalho dele, mas ele também não falava disso, não falava sobre isso. Acho que isso não era importante para ele. O importante era aquelas pessoas que trabalhavam, que gostavam do canto coral, que se refletiam, né? Ou que o Samuel se refletia neles. Muito bonito, né, participar desse momento que vocês estão fazendo essa homenagem a ele. É gostoso saber que a lembrança do Samuel continua por aí e com certeza vai continuar ainda durante muito tempo. Muito obrigado a vocês e que tenham um bom encontro com os corais por aí.
Olá, eu sou Kitty Pereira, sou formada em composição e regência pelo Instituto de Artes da Universidade Estadual Paulista, a Unesp. Formalmente, eu fui aluna do Samuel Kerr de 1985 a 1990, mas uma vez aluna do Samuel, eternamente aluna dele. O Samuel foi um desses encontros mais maravilhosos que a vida me deu. Ele foi mais do que um grande mestre, um grande amigo. Ele foi para mim como um pai. Se hoje eu sou regente de coral, eu devo tudo a ele. Porque eu me lembro muito bem que no segundo ano da faculdade, ele reestruturou todos os corais de todos os campi da Unesp e me colocou à frente do coral de São José dos Campos. Assim, no susto, eu quase desisti da profissão. Mas ele sempre com um olhar atento, generoso, com todos ao seu redor, me fez entender que a regência era muito mais do que uma entrada perfeita, uma marcação precisa ou um lindo fraseado melódico com as mãos. Me fez entender que a regência era toda e qualquer atitude frente à música. E também aprendi com ele que o canto coral é para todas aquelas pessoas que desejam cantar, independente da sua formação pessoal e profissional, e que cabia a mim propagar essa alegria em cantar, ativar a memória sonora tanto das pessoas como da cidade e criar nesse fazer musical possibilidades transformadoras para cada um dos meus alunos de forma construtiva, criativa, sensível e prazerosa, principalmente, porque ele dizia, inclusive, que o convívio coral era até mais importante do que o próprio concerto. Dizer que trabalhar como regente era saber lidar com as vozes que a gente tinha à disposição naquele momento com aquele grupo. E por isso nos incentivou muito a criar nossos próprios arranjos e composições para atender aquele grupo que a gente estava trabalhando no momento. Sempre com olhos e ouvidos muito atento para cada mensagem que esse grupo trazia. E com seus ensinamentos, eu sigo nesta prática há 37 anos ininterruptos. Samuel Kerr foi pura elegância como regente e como mestre. Olá, eu tenho aqui a difícil tarefa de falar sobre Samuel Kerr. Samuel Kerr, meu professor, regente, amigo, maestro, mestre, mestre de música, mestre de vida. Eu acho que o Encorus, nessa quarta edição, escolheu divinamente bem ser homenageado. Acho que temos que homenageá-lo muito e por muito tempo, para sempre. O canto coral é um antes de Samuel Kerr e é outro depois de Samuel Kerr. Quem conviveu com ele sabe disso, porque ele ensinou, acima de tudo, a cantar o que está dentro da gente. Independente de você ser cantor profissional, instrumentista profissional, regente profissional, você é músico, e você leva esse cantar para tudo que você faz. Então, eu aprendi a ouvir o que está em torno de mim, a absorver no meu fazer artístico o meu entorno. Então, por isso eu sou uma contrabaixista melhor, né, do que eu seria sem Samuel Kerr na minha vida. Eu cantei com Samuel durante uma década, fui assistente dele nos corais da Unesp, e levei esse ensinamento para a minha vida profissional de contrabaixista. E, além de um grande amigo e mentor, eu acho que ele tem essa importância grande para a música no Brasil e que a gente precisa cultivar. Então, eu desejo sucesso para o Encorus e que a gente levante de manhã e cante todo dia, né, a canção que vem de dentro da gente e que espelha tudo que a gente faz. É isso que a Samuel quer. É isso aí. Boa noite, Goiânia. É por causa do tempo? É por causa da chuva? Boa noite, Goiânia. Boa noite. Noite de sábado, vou usar essa pequenina frase
do mestre quer. É isso. Música é isso. Música atinge a sua alma. Música conserta você. Música eleva a sua alma. E por isso nós, nessa noite de sábado, nós vamos oferecer mais música, músicas para vocês. Outros coros estarão daqui a pouco aqui no palco. E a gente não pode... E nesta noite eu gostaria de convidar a diretora do Teatro Basileu França, a senhora Lloyd Magalhães, uma salva de palmas. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao Teatro Escola Basileu França. Teatro Escola Basileu França é um teatro que pertence à Escola do Futuro do Estado de Goiás em Artes Basileu França. A Escola do Futuro é uma escola que é ligada à Rede das Escolas do Futuro do Estado. Ela pertence à Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação. E é uma escola pública que tem hoje 4.500 alunos de artes. Nós ofertamos música, dança, teatro, circo, artes visuais, curso superior em produção cênica. E nossa escola tem trabalhado para formar artistas para atender o estado de Goiás, mas também para o Brasil e também para o mundo. É um prazer receber vocês aqui e fazer parte do Incoros. Incoros nasceu desse sonho nosso de dar ênfase à música coral, à importância que a música coral tem. Eu sou musicista e minha formação, posso dizer, cantei em coro muito tempo e morro de vontade de voltar a cantar nos corais. Né? Meu tempo é curto, mas foi onde eu aprendi a cantar, foi onde eu aprendi música, foi onde eu entendi sobre o meu corpo, sobre a minha voz e também a aprender com a socializar, a ter amigos, a cantar. E o canto coral é muito importante na formação, não só do músico, mas na formação do cidadão. E ver pessoas brilhantes como o Samuel Kerr, Vila Lobos, Maestro Emílio, tantos outros grandes maestros que antes de nós e depois de nós vão continuar trabalhando a música coral. Viva a música coral, que todos nós aqui presentes possamos multiplicar essa vontade de cantar, que as nossas crianças tenham o contato com a música coral. Vamos oportunizar, não só para esse grupo, mas vamos espalhar a música coral por todo o nosso país. Muito obrigada pela presença de todos. O primeiro coro da noite é o coro da Faculdade Unida de Campinas, aqui em Goiânia, ali próximo ao Terminal A, que é a FAC Unicampus. Esse vocal, ele já está ficando espertinho, vai fazer 6 anos. Então, com vocês, o vocal FAC Unicoros, sob o comando daquele que vos fala, Paulo Sérgio Mota. Boa noite. Abri o microfone aqui. Enquanto nós resolvemos essa questão aqui técnica, a faculdade, né, a FAC Unicampus, ela está esse ano à frente desse projeto, mas gostaria de agradecer
todos os nossos parceiros. Eu não sei se vocês sabem, mas o Incoros, ele não é um evento de uma única pessoa. Ele é um evento multi-institucional. É um evento de pessoas que acreditam no canto coral. Então, nós temos alguns parceiros que sempre estão à frente. Nós tivemos a OSGO, né, com a prefeitura, durante 2 anos, coordenando o Incoros. Depois nós tivemos o Basileu França por 2 anos e agora a Faculdade Unida de Campinas está organizando este ano e provavelmente o próximo ano também. Então é importante até outras entidades que vivem de música e que gostam da música, que fomentem aí o canto coral, que queira participar dessa organização, é um convite, pode vir participar conosco e fomentar mesmo a construção e a manutenção do canto coral para o futuro dos nossos musicistas, para o futuro da nossa música. Quem canta em coros, né, em divisão de vozes, isso forma um profissional diferenciado de canto. Então é muito importante ter aquelas crianças, 130 crianças aqui cantando, é uma alegria muito grande. Então esse aqui é o coral que representa, né, o evento esse ano como anfitrião. Tá bom? Muito obrigada a todos. Eu fiquei nervoso. A salva de palmas. Tive coragem de dizer. Vamos lá, agora vai. Shot! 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 Here come old flat top, he come. Just do what he please.
submarine, yellow submarine.
chamar a professora Lúcia Kratz para entregar para mim mesmo. Eu quero dizer uma coisa para vocês. Vocês são culpados disso aqui. Que vocês continuem culpados, que vocês continuem curtindo música, música coral. Viva a música! Falar em música, vamos lá. Tem mais. Coral Canto Azul, sob a regência do maestro Weber Assis.
um beija-flor em verso em voz de amor já. Desponta os olhos da manhã, pedaços de alegria, é caminho sem flor. Luciana, Luciana, oh.
chamo ao palco a professora Lúcia Kratz, premiar o maestro Weber Assis pelo coro Canto Azul.